like an angel. Walk like an angel. Talk like an angel. But I got one. Olha aí, Pedrinho, o que é que tá acontecendo com essa tua cachorra? Ela pensa que esse aí é filho dela. Teve gravidez psicológica, tá com o peito inchado, saindo leite do peito dela. Foi no veterinário hoje. O veterinário mostrou o leite que tá saindo e tem que tomar um remédio agora para secar o leite. Que ela pensa que engravidou e pariu e esse aí é o filho. Eu posso com isso? Ela vai já te morder, rapaz. Tá ficando brava. Ela tá gostando, filha. Se quiser, você pode fazer carrinho de mão comigo. Mãe. Tá se zangando. Oi. Talk like an angel, but I got one. You're the devil in disguise. Oh, yes, you are. Devil in disguise. Não, Pedrinho.
Cansada, tadinha. Pepe, dá uma pausa. Pepe, dá uma pausa. E vai com ela até o quarto da hora de beber água. Pra ver se ela quer beber.